pessoa, o funcionário está, eu acho que ele está se protegendo. Mas ele é publicado por acceder a uma rala que podia ter que dar. Vídeo de dar uma queita, né? Ou foi isso, sabe? Eu tenho que levar na barra, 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 sim, mas não é normal, não é que eu tenho que levar na barra, eu tenho que levar na barra, Thank you.